brought me alive. Though we're all like monsters playing with the monsters, they brought me alive, but got no alibi. Oi gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. E olha só, hoje eu tô aqui pintando o armário, né? Essa parte aí, meninas, que era na cor madeirado. E novamente eu tô aqui narrando, gente, porque meu esposo tá trabalhando e ele fica ouvindo música lá no rádio, tá bom? Então olha só, ficou bom, né? Eu não sei pintar muito direitinho, mas ficou bom. Pintei com a tinta esmalte, né? Da Souvenir, a base de água. E olha como que tá isso aqui. Uma bagunça, gente. Então, agora eu vou organizar tudo. Olha o chão, ficou tudo bagunçado, meninas. Vou organizar, trocar aqui os paninhos e fazer minha decoração aqui.
monsters. Everything that brought me alive. Oh, we're all like monsters, playing with the monsters. They brought me alive, but got no alibi. Gente, voltando para mostrar a vocês que eu terminei tudo por aqui. Já fiz almoço também, tá? Sou bem prática. E olha só, hoje eu coloquei esse tom claro, né? Que eu gosto também. Olha só, coloquei esses tapetinhos. Cantinho do café ficou assim. Hoje eu não coloquei paninho, tá? Hoje eu quero uma coisa mais leve, né? Então eu deixei sem paninhos. Mostrar a vocês que eu coloquei. Olha o barulho que é aqui na obra, tá? Coloquei uma plaquinha aqui, gente, que eu tinha essa plaquinha já tinha bastante tempo e eu achei ela ali na gaveta e olha. Aí eu coloquei ela aqui, que combina, né? Que ela tem a cordinha de sisal. Aí achei que ficou bem bonitinho, olha só. Cantinho do café, ficou assim. Aqui em cima tá tudo normal. E o barulho, gente... Tá demais, né? Mas é porque tá mexendo na obra, gente. E eu tenho que finalizar o vídeo, né? Olha só. Pintei o cantinho, gente, olha. Pintei o móvel aqui. Pintei do lado de lá também, que eu vou mostrar vocês agora. Aqui nesse cantinho eu só deixei esse vasinho com essa folhagem. Passando pra cá, olha, a bancada hoje. Deixei aqui esse suplá, que é bem lindo, né? Com a minha panelinha que ficou linda demais. Ali colocou um paninho. E novidade aqui, olha, essa bandeja que eu fiz, eu mostrei lá no Instagram, tá, gente? Eu não fiz vídeo, não. Porque eu já tenho vídeo aí, né, mostrando, fazendo uma bandeja. E olha como que ela ficou linda. Eu adorei, gente, olha. Aí passando pra cá, deixei aqui o escorredor sem paninho hoje, tá? Bem leve mesmo que ficou aqui, olha. Aqui, eu coloquei mais um suplá, tá? Pra ficar aqui com vasinho, pra ficar decorando, né, gente? Combinando um pouquinho aqui com minhas coisas madeiradas, olha. Aí, passando pra cá, tudo ok. Já fiz o almoço, as panelas tá ali. E fiz um purê recheado aqui hoje, gente, com creme de leite. Aí, frango desfiado, calabresa. Gente, esse aqui tá maravilhoso. Aí, deixei aqui em cima... Esfriando, olha, fogão limpinho, por aqui tá assim. Aqui deixei meu saleiro, né, que é novidade aqui também, olha. Ainda não coloquei sal nele. Aqui ficou assim, olha, tudo ok, limpinho. Olha, almoço prontinho. Aqui eu deixei esse paninho, tá, pra me secar a louça. E ficou assim, gente. Vou mostrar vocês aqui o armário onde que eu pintei, que era... Esse armário, gente, ele é assim, vou explicar pra vocês, porque eu recebo muitas perguntas sobre o armário. Se é planejado, se eu comprei. Bom, meninas, essa parte daqui pra cá, e tem a de cima, que é essa aqui, olha. Essa parte aqui de cima, tá? Faz parte desse armário aqui, tá? Daqui pra cá. Eu comprei nas Casas Bahia, gente. E os puxadores, né, eu comprei aqui na minha cidade, tá? Então, essa parte daqui pra cá, com a que tá em cima da geladeira, é das Casas Bahia. E essa parte aqui, tá vendo? Todo esse armário aqui, eu mandei fazer no marceneiro, que é meu vizinho.
Então, ele foi fazendo as peças com ele, né? Assim, na minha condição, né? Cada mês eu fazia um pouco, cada semana. Então, eu fiz essas aqui, fiz essas. Olha, aí eu fiz essas partes todas com o marceneiro. Então, foi um planejado, né? Porque eu planejei direitinho aí, né? Como que ficava. Então, essa parte foi assim, marceneiro. Essa aqui de baixo foi planejada, que era aqui no meio, eu tirei, né? Que foi, eu fiz numa loja de planejados mesmo, essa parte aqui e essa aqui também. Aí, quando a gente colocou essa bancada aqui, de porcelanato, que eu também recebo pergunta se é envelopada, né? Ainda tem gente que pergunta se é envelopada. Não é envelopada. Deixa eu ligar aqui o LED, que eu esqueci, gente. Sabem que eu adoro ligar esse LED, né? Olha. Tá? Essa bancada é porcelanato, tá? É o porcelanato polido e tem outro nome que eu esqueci, tá? Então, olha só. É aquele porcelanato, gente, que não mostra a emenda, tá? Porque ele fica retinho, olha. Então, foi esse aqui que eu coloquei. E tô respondendo, gente, porque, assim, sempre nos meus vídeos, né? Eles me perguntam aí. Então, por isso que eu estou falando. E é isso, tá? O armário, então, aqui embaixo foi planejado mesmo. Foi numa loja de planejados. Só que a gente fez uma mudança aí, né? Quando comprou essa bancada de porcelanato. E esses eu mandei fazer com o marceneiro, que é meu vizinho. E esse aqui é das Casas Bahia, tá bom? Então, eu juntei tudo e ficou isso aqui, tá? Então, meninas, aí eu vou falar com vocês. Minha bancada, gente. A minha bancada, ela é um daqui até lá, é 2,19 metros. É 19, 2,19 metros é 2,16 metros, tá? E daqui até aqui é 1,20 metros, eu acho, tá? Então, ao todo, eu tenho 3,36 metros de bancada, tá? Então é isso, meninas. E olha só, ficou tudo. Respondi aí, né, pra vocês. Tudo ok. Então vou mostrar agora onde que eu pintei. Ah, tá. Lembrando, esse armário das Casas Bahia, esse aqui, né, esse aqui é todo branco, né? Agora envelopado. O que que é envelopado? Aqui ele é branco, tudo branco as portas. O que eu envelopei aqui nesse armário, gente, foi aqui dentro dos nichos, que era nessa cor que ele é madeirado, olha. Tá vendo? Então, as portas dele veio branco, só os nichos e essa bancada dele aqui e dos lados nas lateral dele que veio madeirado, tá? Então, na bancada aqui, nas laterais e no nicho que veio madeirado. As portas dele veio branca mesmo, tá? Tem vídeo aí no canal quando eu comprei esse armário. E olha só. Aí eu pintei aqui também, olha, tá vendo? Que era madeirado. Eu achei melhor pintar do que envelopar nas laterais. Porque as laterais não estraga, né? Eu não coloco nada em cima. Agora aqui, vocês podem falar, mas pinta aqui também, Soraya. Não, não vou pintar, gente, porque a tinta, quando fica, né, em contato assim com as coisas, fazendo isso assim, estraga muito rápido, arranha. Né? A tinta ranha. E o vinil, não. O vinil eu posso passar bucha, eu posso passar produto, que não estraga. Então, eu vou deixar o vinil só aqui mesmo. E aqui, eu vou deixar o vinil, tá? Aí, nas laterais, eu pintei. Achei que ficou ótimo. Foi melhor do que envelopar. Tá bom, meninas? E a marca, né, gente? A marca é da... É da marca Bartira, viu? Eu comprei nas Casas Bahia. Aí tem o modelo dele, que eu esqueci o nome do modelo, tá? Mas é isso. E vou mostrar pra vocês como ficou aqui a mesa. Olha que linda que ficou. Coloquei esse caminho de mesa, gente, que foi eu que fiz, olha. Que lindo que ficou. Tá vendo? Foi eu que fiz nesse tom aí, né? Olha só, com o resto de linha que tinha, aí eu fiz e eu achei que ficou muito lindo. Aí tá assim, olha, minha mesa branquinha também, né? Que vocês veem que tem pouco tempo que eu pintei. Aqui tá assim. E é isso, gente. Então acho que eu falei tudo, mostrei tudo. Agora eu vou tomar um banho,
né? Para mim comer aquele purê ali recheado, que parece que tá muito gostoso. E é isso, meninas. Espero que eu tenha falado tudo aí com vocês, tá bom? E espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Vai deixando aí para mim um like. Muito, muito obrigada por ficar comigo aqui no vídeo. Beijos e até o próximo vídeo.